Sabe aquelas pilhas ou baterias velhas que estão perdidas dentro da gaveta? Você já pensou no que pode fazer com esses materiais que não te servem mais? Aqui em Novo Hamburgo, tem gente preocupada com o destino desses produtos e nós vamos te mostrar como você pode contribuir com o meio ambiente fazendo o descarte adequado de cada material. O destino de pilhas e baterias está sempre em debate. Quando descartados de forma incorreta, eles podem trazer diversos malefícios tanto para a saúde da população quanto para o meio ambiente. Segundo a Associação Brasileira de Indústria Elétrica e Eletrônica, cada brasileiro consome menos de 5 pilhas comuns por ano, totalizando cerca de 800 milhões de pilhas produzidas anualmente no país. Considerado lixo tóxico por conter metais pesados, como o chumbo e o mercúrio, é importante ficar atento ao descarte correto destes materiais, já que quando em contato com o solo, pode contaminar os lençóis freáticos, prejudicando assim setores como o da agricultura, sem contar nos prejuízos causados à saúde humana. Esses metais eles vão acumulando no ambiente e isso causa diversos males, né? Tanto para as pessoas quanto para o solo, para a água. Danos ambientais que podem ser evitados quando descartadas corretamente. Mas você sabia que as pilhas e baterias podem ser 100% reutilizadas? Essa empresa de Novo Hamburgo recolhe todos os materiais nos pontos de coletas espalhados pela região. O objetivo é enviar os materiais para a única instituição responsável no país pela reciclagem das pilhas. Através de processos físico-químicos, essa pilha ela passa também por um processo de soluções e banhos químicos, onde no final, resumidamente, vai se resultar numa matéria-prima chamada óxido metálico. O óxido metálico é utilizado principalmente na indústria de cerâmica, indústria siderúrgica, indústria de tintas. A Universidade Fevale possui 3 pontos de coleta de pilhas e baterias espalhados pelo campus da instituição. As caixinhas laranjas espalhadas por aqui estão ao alcance de todos, não importa a idade. É auxiliar muitas vezes os alunos, né, que não sabem onde descartar, então quando vierem aqui para a universidade podem trazer que a gente encaminha para esse descarte correto.